Fez a prova de PEF e tá doida para ver a correção das questões de matemática? Então esse vídeo é para você. Eu sou o professor Renato Oliveira e junto com o professor Marcão nós vamos corrigir a prova de PEF nesse vídeo. Mas antes de começar, inscreva-se no nosso canal e ative as notificações, porque todo dia tem vídeo novo aqui. E esse é o primeiro passo para você aprender matemática. E também, baixe o material da aula aqui com a correção, que assim você entra para nossa lista VIP e recebe conteúdos exclusivos. Então, Sembora começar a nossa correção. Vamos lá, ó. Nossa correção aí, simbora lá. Ó. Correção da prova de PEF 2019, prova que aconteceu antes, ontem, né? Renato, o método MPP funciona. Cara, a cada prova que acontece, eu tenho a certeza que nós estamos no caminho certo e que o método é para todos. Olha os, do, os depoimentos que eu recebi aqui. Eu mandei o gabarito pra galera e aqui, ó, a resposta da nossa aluna Gabaritei Matemática. Maravilha, maravilha, maravilha. Esse daqui é muito legal, ó. Depois de 20 anos sem estudar, de ficar apavorada na semana da reta final, de quase passar mal na hora da prova por medo e tensão, eu venho aqui para te agradecer por você e sua amada Débora exercerem tão bem o ofício de vocês. As aulas maravilhosas, tornando tudo tão fácil. Eu achava que não era possível estar tão fácil. <laughs> Eis que chega na hora de abrir a prova e obedecer os meus preferidos. Não ler o texto no início, procurar pela resposta na matemática. E olha o resultado. Gabaritei português, nunca acreditei, e só errei três em matemática. Uma por não somar 5 mais 5 corretamente. É o que dá mais raiva, mas sim, ficou aprendizado. E outra, o lugar da vírgula. Também, gabaritou, cara. Enfim, obrigado, Renato e Débora. Ainda não sei se passarei, mas já me sinto, graças a vocês dois, uma vitoriosa. Você é uma vitoriosa. Todos nós somos vitoriosos. A gente só tem que acreditar nisso, tá? Show de bola. Tem mais, calma que tem mais. Acertei 11 questões em PEF. Estou muito feliz. Graças ao MPP. Obrigada. Nunca acertei mais de quatro questões em matemática. Sempre tive muita dificuldade de bloqueio. Estava muito nervosa com medo da matemática me prejudicar nessa prova, como nas outras. Ontem à noite assisti ao premonição e só de lembrar que era véspera eu comecei a chorar. Você e o Marcão ensinam de uma forma tão clara que parece super fácil e até quem tem bloqueios como eu consegue aprender. Muito obrigada mesmo, vocês fizeram toda a diferença hoje. A cada questão feita as vozes de vocês vinham na minha cabeça como forma de explicação e eu dizia para mim, calma, você consegue. Eu ainda não sei o resultado final, mas uma coisa eu sei: valeu muito a pena investir no MPP. Vocês são luz, não parem nunca, não vamos parar nunca. E, porra, que felicidade ali. Que felicidade mesmo. Simbora, vou ler todos, tá? Vou ler todos. Vambora. Quero agradecer imensamente infinitamente a equipe MPP. Acertei 14 questões de PEF. Eu ouvi o aulão da premonição na minha cabeça a prova toda. Por isso que o nome é Aulão da Premonição, tá? É, para gabaritar, só faltou colocar a Bíblia MPP debaixo do braço e estudar mais algumas horas. Desejo muito sucesso para a equipe. e Cada vez mais pessoas conheçam o método MPP, essa é a nossa função. E esses professores maravilhosos. Muito obrigado, Aline. Aline, muito obrigado, tá? Muito obrigado mesmo. Eu agradeço a todos. Esses são alguns depoimentos, tem milhares, senão eu ia ficar o tempo todo aqui lendo, eu coloquei cinco. E assim, eu agradeço a todos. Primeiro, por acreditarem e segundo, por seguirem o método, tá? Eu falei que queria fazer a prova com a sua frase? Fez a camisa, né? <laughs> Fiz a camisa e, pelo seu gabarito de 15 questões, acertei 13. Sem palavras para agradecer. Pois antes de conhecer o MPP, eu não teria acertado uma questão. E confesso, dei mole uma. Gratidão a vocês. Não seria possível para mim sem vocês. Sabe por quê? Qual é o nosso lema, galera? O impossível. Tá? Esse é o nosso lema. O impossível é possível. Esse é o nosso lema. Eu acredito. O método é para qualquer um. Tem o um bloqueio? Serve. Tá aí. Serve. É só você seguir o método. Então simbora lá fazer a prova. Aqui minhas redes sociais, né? A minha, do Marcão também. Troca o like, siga de volta e vamos começar a fazer a prova. Tá bom? Primeira questão aí da prova de PEF, né? Leia com atenção a informação a seguir. Tá ali. A população mundial no final de 2018... A população mundial no final de 2018, né? a população mundial no final de 2018 era de 7,598 7 bilhões né? de pessoas. Tá aí. O número que representa a população mundial em 2018 possui X ordens e Y classes. Os valores de X e Y são respectivamente. Galera, você tem que pegar o número primeiro e abrir. São 7 bilhões, fica 7 bilhões 598 milhões. Esse é o número. Tá? O bilhões ele tem que ter 9 zerinhos para lá. E aí, ordem, você conta quantos tem. E classe é de 3 em 3, tá legal? Então, ordem, vamos lá? Achar quantas ordens tem. Respeita quando fala respectivamente, tem que respeitar a ordem, né? Vamos lá, ordens. Ó, quantas tem? Uma, duas, três, quatro, cinco, seis, sete, oito, nove, dez. Então, quantas ordens tem? Dez. E classes. Quantas classes nós temos? Classes. Aí você conta de três em três, né? Cada três forma uma classe. Ó. Uma, duas, três. Aqui é uma nova, tá? Quatro. Então, quantas classes eu tenho? 4, qual é o gabarito? 10 e 4, letra B, marca aí o V da vitória, simbora lá, velho, simbora lá, marcar o V da vitória aí, para não errar, simbora, marca o V da vitória e vamos à próxima, tá? Bora lá na próxima, deixa eu botar aqui, vou aparecer aqui embaixo, simbora, vamos lá na próxima, próxima questão, outra questão interessantíssima, ó. Lê com atenção a informação abaixo. Ficou meio, meio né, ruim assim, mas dá para a gente fazer. Mantido o ritmo atual de crescimento, a população brasileira no final de 2050 será de aproximadamente 238,4 milhões de pessoas. O valor posicional do algarismo 4. Ele quer é o valor posicional do algarismo 4. No número que representa a população brasileira, prevista para o final de 2050, é igual a. Galera. A lição, como é que você fala isso? 238,4 milhões. 238 milhões e 400 mil. O valor posicional é o valor o quê? Como você fala, o valor relativo que é chamado. Então, 238 milhões e 400 mil, então, qual é o valor posicional dele? 400 mil. Acabou. Letra B, morreu. 400 mil. Show de bola? Zero trauma, 0 zero trauma, zero trauma. 400 mil é a tua resposta. Tá legal? perdão Essa é a minha resposta, 400 mil morreu. Porque, na real, esse número é 238 milhões e 400 mil. O valor absoluto dele é 4, né? Aquele é mesmo. Tudo bem? Então, letra B. Questão aí, segunda questão. Outra questão, eu falei que porcentagem a é cair dessa vez é o mais fácil ainda. Né? Não teve nem conta. Em uma aula de ciências, um professor afirmou aos seus alunos que no Brasil cerca de 40% da água tratada é desperdiçada. Esse percentual corresponde à seguinte fração. Cara, é só transformar a fração. O que é 40%? É 40 por 100. É isso. E agora tu vai simplificando. Ó, corto zero, tá? Aí fica 4 sobre 10. E agora vou dividir geral por 2, 4 dividido por 2 dá 2, 10 por 2 dá 5, então quanto dá isso? 2 quintos, qual é a letra correta? Letra C, tá aí, foi né? Letra C, sem trauma, letra <laughs> C de sem trauma, né? 2 quintos, letra C, maravilha? Bora lá na próxima, ah, essa é legal, nós fizemos diversas questões assim, tanto aqui no canal no YouTube, tá? Quanto no... Diversas questões aqui, até teve um depoimento da menina que falou que tinham questões que no premonição, vou falar só no premonição, no Premonição, estavam no Premonição e na prova não dava os valores. Isso é o estudo que a gente faz, é por isso que o método MPP funciona e funciona muito para todos. Porque a gente sabe o que a banca vai cobrar e chega lá, a coisa acontece. Vamos lá. A idade de um 12 é um número natural N de três dígitos e múltiplo de 7. Show de bola. Três dígitos e múltiplo de 7. Se n é menor que 110, então n é menor que 110. Aí ele pede a soma dos algarismos. Eu falei muito sobre isso, né? Galera, é múltiplo de 7, correto? Se é múltiplo de 7, o que, é que vocês têm que fazer? E achando os múltiplos de 7. Como é que a gente faz para achar múltiplo de 7? Começa na umidade: 7 vezes 2. 14, é assim que acha múltiplo. Pega o 7, vai multiplicando por 2, por 3. É óbvio que aqui ele falou que é menor que 110, correto ou não? Então, tu já sobe. Pô, 7 vezes 2 é 14. Cara, tem que ser lá em 110, né, cara? Então, vamos lá. 7 vezes 3 dá quanto? 21. Eita! Agora, vamos lá. Vamos para 7 vezes 10. Vou subir. 7 vezes 10 é... 70, correto? Já vou subir mais, ó. 7 vezes, sei lá, 12. 7 vezes 12 é 84. Imagina, 70 e 84 é menor que 110, é, mas é de 3 registros o número. Então, 7 vezes, vou para 15, tá? 7 vezes 15 dá 105. Opa, é esse cara, 105. Opa, então qual é a idade do idoso? Cento e cinco. Só que essa é a resposta? Não. Ai, não tem ali. Agradece a Deus, né? Por quê? Essa não é a resposta. A resposta, na real, é a soma dois algarismos. Não? Né? Deixa eu botar aqui. A resposta, na real, é a soma dois algarismos. E a soma dos algarismos é o quê? Fala para mim. Um mais zero mais cinco, que dá 6. Tudo bem? Então, a soma dos algarismos dá seis Gabarito letra D de dado, tá aí, o gabarito é a letra D de dado. Show de bola? Morreu aí mais uma questão, simbora lá fazer a próxima, vamos lá? Fazer a próxima questão? Simbora. Questão aqui que vai dar um pouquinho mais de conta, né? Fazer a divisória aqui. Para resolver a expressão, tá ali a expressão, um aluno dividiu todos os fatores por dois, o que tá errado, né? E em seguida multiplicou os três resultados encontrados. A diferença entre o resultado correto, tu já sabe que o do aluno está errado. O resultado obtido pelo aluno é igual a... Então, vamos lá. Primeiro vamos encontrar o correto. Vamos encontrar o correto. Depois a gente encontra o do aluno. O do aluno. Primeiro vamos encontrar aqui o correto. Tá? O correto, galera, como é que vai ser o correto? Deixa eu deixar só. a Deixar só, como é que se diz? Só, só a tela. Tá bom? Só a tela aí com vocês. Deixar só a tela com vocês. Agora vamos lá. Correto. Correto, galera. Você vai fazer essa conta aqui. 12 vezes 26 vezes 38. Na real, você está fazendo isso. Dividido por 2, né? Show? Aí eu vou fazer aqui, ó, vou cortar o 12 com 2. Vai dar 6. Correto é essa? Só posso cortar uma vez. Aí fica 6 vezes 26 vezes 38. Tudo bem? Essa é a conta correta. Tá bom? Aí se tu fizer a conta 6 vezes 26 vezes 38, essa conta dá 5.928. Então esse daqui é o correto. Tá? 5.900. E... 28. Agora vamos ver o do aluno. Vamos ver o que o aluno fez. Tá? O aluno fez uma doideira, né? Ele dividiu o geral por 2. Ele pegou 12 vezes 26, vezes 38, e dividiu o geral por 2, ou seja, aqui ficou 6. Aqui para ele ficou 13. Aqui ficou. 19. Ele fez essa conta. Multiplicou. 6 vezes 13 vezes 19. Essa conta daí, né? Ele dividiu 6 vezes 13 vezes 19. Ele fez isso. Se aqui, é isso mesmo. 6 vezes 13 vezes 19. A conta dá 1.482. A conta dele. Show de bola? A conta dele deu 1.482. E ele errou. Errou muito. Tá? Agora ele quer a diferença. A diferença vai ser 5.928 menos 1480E2. Né? 8 menos 2 é 6. Pega emprestado aqui. 12 menos 8 é 4. 4, 4. Então, qual é o meu gabarito? Letra A. 4.446. Esse é o gabarito, letra A. Show de bola? Então, questãozinha tranquila. Você só tinha que ter paciência para não errar a conta, porque as contas ficaram um pouco grandes, né? Então, era só uma questão de ter paciência mesmo. Bora lá para a próxima. Vamos lá. Admita que a caçamba de um caminhão de mudanças tem a forma de um paralelepípedo retângulo. Se a base desse paralelepípedo tem área 15 metros quadrados e a altura 2 metros, o volume em metros cúbicos dessa caçamba, galera. Volume do paralelepípedo é só você multiplicar as três dimensões, tá? Volume do paralelepípedo é só você multiplicar as três dimensões. Show de bola? Então, para você encontrar o volume do paralelepípedo é só você multiplicar as três dimensões. Até voltei aqui, né? Vou falar com vocês. Estou de novo aqui com vocês. Vamos lá. Volume do paralelepípedo é só multiplicar as três dimensões. Só que quando ele fala que a base tem área 15... Ele já te deu o produto das duas de baixo. Então, para você encontrar o volume desse paralelepípedo, você vai pegar a base que é 15, e multiplicar pela altura, acabou. Isso daí dá 30 metros cúbicos. Meu Deus, era só isso? Só isso. Deve ter sido. Né? Usou uma pegadinha aí, dá na área, mas é só multiplicar o 15 pelo 2 e ser feliz. 15 vezes 2, 30 metros cúbicos. Show de bola? Maravilha? Show. Então, vamos lá para a próxima. Ó. Questão que é interessante, ó. Na tabela abaixo estão representados os tempos em horas em que três maratonistas completaram uma determinada prova. Tá tudo ali, né? Deixa eu sair daqui, que aí você consegue ver, né? Ah, não, tá dando para ver. Legal, tá dando para ver. Então vamos lá. <laughs> Com base nas informações dessa tabela, pode-se afirmar que o maratonista 3 completou a prova exatamente n segundos após a chegada do maratonista 1. O valor de n é igual a. Muito cuidado com que essa questão é maldosa, né? Porque tu vai pegar aqui, né, o tempo está em hora, lembra disso? Você tem que pegar o maratonista, maratonista 3 e diminuir do maratonista 1. Então tu vai fazer isso: 2,004 menos 2,001. Aí vai dar 0,003 da hora. Muito cuidado. 0,003 da hora. Show de bola? Isso daí é da hora. Muito cuidado, né? Porque tu vê, tu vê esse 0,003 e a mão coça para marcar a letra D. Calma, isso daí é o inimigo querendo agir na tua prova. Você faz parte da família MPP, não vai fazer isso. Tá legal? E uma coisa também que eu queria: fala aí nos comentários. Deixa aí nos comentários ou no bate-papo aqui que tá rolando no comentário. Como foi? Como você foi na prova? Qual foi a sua experiência com o método MPP na prova? Te ajudou, não ajudou? Fala para gente, a gente quer saber. Agora, voltando, 0,003 da hora, correto ou não? Só que eu tenho que passar isso para segundos. O que, é que você faz, galera? Lembra disso daqui, ó. DA, DE e DO, né? Multiplica, correto ou não? Da, é do, multiplica. Ah, mas isso não é fração? É, mas aqui é parecido. Tá? 0,003 da hora, eu vou achar aqui. Ó, uma hora tem quantos segundos? Eu vou achar quantos segundos tem uma hora. Vai ter 60 vezes 60. São 3.600 segundos. Tá? Ué, por que 60 vezes 60? Ué, uma hora tem 60 minutos. E cada minuto tem 60 segundos. Então, uma hora tem 3.600 segundos. Então, isso daí, na real, é 0,003 de 3.600 segundos, gente. É isso. Opa, calma aí. Deixa eu apagar aqui. 0,003 de 3.600 segundos. Olha que legal. 0,003, 3.600 segundos. Dado é multiplicou, então tu vai pegar 0,003 vezes, opa, deixa eu apagar, 3.600, aí vai dar a resposta, acabou, só fazer isso, tá? Como é que você faz isso? É, Renato, eu não sei fazer conta com decimal, não tem problema, gente, você faz a conta normal, faz 3.600 vezes 3, tá? Vai dar 0, 0, 18, 9, 10. 10, 800, né? Agora você vai contar quantos números tem depois da vírgula no total. Quantos tem aqui? Tem 3. Então o resultado tem que ter 3 números depois da vírgula. Para ter três números depois da vírgula, só pode estar aqui. Então o resultado disso são 10,8 segundos. Então qual é o meu gabarito? Letra C. 10,8 segundos. Acabou. Só fazer isso. Show de bola? Então, lembra disso. Ali, é, perdão, é 0,003 da hora. Passa a hora para segundo. Uma hora tem quantos segundos? 3.600. Então, tu pega 0,003 vezes 3.600, que dá 10,8. Está ali é a conta. Show de bola? Matou em um segundo sem se estressar. Show? Beleza? Tranquilo. Vamos lá na próxima. Próxima questão, ó. Oh, essa questão gráfica, eu falei que ia cair gráfico tal. E o gráfico foi até parecido com o que já caiu, né, cara? Menino, menina, na de 2016. Aqui foi até mais direto. Então vamos lá. Uma agência de turismo perguntou a um grupo de estudantes se cada um deles já tinha viajado para fora do Brasil. Exatamente 25% deles responderam que sim. E os demais responderam que não. O gráfico que melhor representa o resultado, pô, galera, tem que botar o sim ou não, né? É um gráfico de setor. 25% pessoal, se você já sabe que 25% é um quarto, você já vem na letra D e marca o V da vitória. 25% é 25 sobre 100, que simplificando dá um quarto. Então, o sim é um quarto. Então, se você está botando um gráfico de setor, você divide em quatro partes iguais, onde o sim representa uma parte. Então, aqui é o sim consequentemente, todas as outras partes aqui, vou botar de vermelho, representam o não. Qual é a opção que tem isso? Uma, é só bater o contrário, né? Uma parte sendo sim e as outras sendo não. Aqui, ó, a letra D é a resposta. Show de bola bem tranquilo essa de gráfico, tá? Quem assistiu aí minhas aulas, quem viu até a correção da prova de PEF 2016 aqui no canal mesmo, que é aluno do site, é diferente, porque... Nosso curso lá do site é. Eu sempre falo que esse curso lá do site, pra gente, pelo menos pra mim, é o melhor curso que a gente tem no site. pelo é do formato que nós temos o objetivo de fazer todos. Como é esse formato? Vou falar com vocês agora, tá? E cheguei ao fim, o Marcão tá vindo aí para continuar com vocês. Eu vou parar por aqui, eu faço as oito primeiras o Marcão vai finalizar. E também tem uma mensagem. E olha só, agora, muita gente tá me perguntando, Renato, agora o que eu faço? O Que você faz, Continua estudando. Por quê? Vai ter a prova de PEI. Vai ter. Quando? Quando eu não sei. Uns falam novembro, sabe de tal, outros falam ano que vem, mas o certo é que vai ter prova de PEI. E o conteúdo é o mesmo, tá? De PAE, PEI e PEF. Para isso, nós criamos um curso, tá? E esse curso é o curso que os alunos têm o resultado, que eu falei, é esse curso que eu ia falar com vocês. Nesse curso, você tem toda a teoria, um nivelamento primeiro você recordar toda a base da matemática. Depois você tem toda a teoria de matemática, que cai na prova de PEF, PAE e IP, focado no que a tua banca cobra. E após você fazer, por exemplo, a aula de porcentagem, você faz a aula de porcentagem, no final tem um simulado ali embaixo para você fazer. Se alguém aqui é aluno desse nosso curso de PEF, de PAE, coloca aí e comenta como é o curso. Pode falar melhor que eu. Aí, ah, mas porra, só tem esse curso não. Além disso, tem seis bônus, tá? Nesses seis bônus é, tem vários. Eu vou falar assim alguns, eu não lembro todos de cabeça, mas tem tudo anotado onde eu vou falar para vocês. Esses seis bônus, o que acontece? Vocês têm um curso de exercícios de matemática, resolvendo as últimas provas. Tem um curso de exercícios de português com a Débora, tá? Eu é no curso que tem. Tem também simulados, tem simulado interativo. Simulado interativo é o que você tem tempo para fazer. Igual o nosso. Resumindo, para fazer, fazer tudo, saber de tudo isso, faz uma coisa. Quando acabar, o Marcão vai chegar agora para fazer terminar. Quando acabar, ele vai falar novamente com você. Você, em algum lugar aqui, tem um link. Você clica e vem assistir uma aula do próprio curso, tá legal? Tem uma aula do curso lá, para você ver como é, ver os casos de sucesso dos alunos, tá? E todos os seis bônus que nós preparamos para você. Então faz isso. Se você quer estudar para P e quer mudar a história da sua vida com a matemática, esse é o curso, tá bom? Ok, ah, porque você fala esse curso pelos casos de sucesso que nós temos, que nós vimos, tudo mais, pelo que você conhece. Agora vamos lá. Qual é a nossa frase, galera? O impossível, né? Eu acredito muito nisso. Eu literalmente eu só falo naquilo que eu acredito, tá? Eu não vivo, eu vivo, eu falo aquilo que eu vivo, né? O impossível é possível. E olha que legal. A única forma no livro ali, no livro ou no filme, eu não lembro onde ele fala. A única forma de chegar ao impossível é acreditar que é possível. Então, por isso que a gente acredita muito, que o impossível é possível. Você viu lá os depoimentos das pessoas que achavam impossível aprender matemática, impossível, tinha um trauma, e com o método o que é possível. Porque nós acreditamos que é possível e você acredita e segue o método e acontece. Show de bola? Beleza? Mas é óbvio, não cai do céu, é uma troca. A gente acredita, faz o nosso melhor você segue o método, faz o seu melhor, o resultado velho, tá aí, mais uma vez. Show de bola? Galera, muito obrigado a todos aí. Deixa eu até aparecer aqui agora na tela toda, tá? Deixa eu mudar aqui, vamos lá. Muito obrigado a todos pela confiança. Foi um prazer, sempre é um prazer trabalhar com vocês aí nessa. E concurso de Pay, nosso curso aí, como eu falei. Quando sair o concurso de Pay, vai ter imersão, vai ter dobradinha, vai ter tudo para você ter o um método MPP e transformar a sua vida. Valeu galera, muito obrigado. Ah, também vai ter o um canal no YouTube, não para, tá legal? Valeu galera, muito obrigado a todos, um beijão, um grande beijo, obrigado. Espero que você tenha ido bem, bota aí nos comentários que eu vou ler todos. Valeu galera, até a próxima. E fiquem com o Marcão, não, tô indo embora, mas o Marcão tá chegando. Fala pessoal, tudo bem? Sou o professor Marcão e vamos dar continuidade aí a correção da nossa provinha de F, repete aí na sua casa. Para cima deles e não deixe o inimigo agir. Ó, juntos conseguiremos essa vaga. Eu tenho certeza disso. Vamos lá, pessoal. Sem mais, mais, mais. No final, a gente troca uma ideia. Sem mais delongas. Seguindo aí, pessoal. Vamos lá. Sobre. Olha aí, questãozinha de malha quadriculada, né? Caneta e papel na mão. Vamos lá. Sobre, a, sobre uma malha quadriculada. Formada por quadrados congruentes, um professor desenhou um retângulo R e os triângulos A, B, Pegamos essa provinha de um aluno, está né? meio confuso aí, mas foi exatamente essa questãozinha que caiu na prova. Vamos lá. O triângulo, olha a pergunta. O triângulo que tem área igual a do retângulo R está indicado pela letra. Então, pessoal, aqui eu não vou nem contar quadradinho. Muitos alunos até reclamaram, né, por causa da imagem meio turva tal. Eu vou usar a fórmula, né? Qual é a fórmula da área do retângulo? Vou colocar aqui no cantinho. A área do retângulo é base vezes altura. A área do triângulo é base vezes altura sobre 2. Aí, pessoal, vamos lá. Usando essa fórmulazinha aqui, a gente mata a questão. Retângulo R. Qual é a área do retângulo R? Eu vou contar aqui os pedacinhos. Ó. É base vezes altura, não é isso? 1, 2, 3, 4. 5, 6. A base vale 6. E a altura, Marcão? Ó, 1, 2, 3. Então, 6 vezes 3 vai dar quanto? 18. É. Agora, dentre esses quatro triângulos, qual é o único que tem a área igual a 18? É o B. Eu vou contar aqui com vocês. Ó. Já vou direto na fonte. Ó. Já vou direto no cara. A área do triângulo é base vezes altura sobre 2, ó. 1 2 3 4 5 6 7 8 9. E a altura, Marcão, tá aqui, A altura tá aqui, ó. Quanto vale a altura? Eu vou contar aqui, ó. 1 2 3 4. Então a base vale 9 e a altura vale 4. Então a área do triângulo B é Vai ser base vezes altura sobre 2. Isso aí vai dar, ó, facão aqui no 4. Pou, pou! 4 por 2 vai dar 2. Aí, pessoal, tudo lindo. 9 vezes 2, 18. Então, a área do R é igual à área do B. Olhando aqui as opções para a gente marcar o V da vitória, gabarito, letra D de Deus, e passamos aí para a próxima questãozinha. Essa questão, pessoal, ela é até, a ideia, né? Ela é até repetida, caiu numa prova aí da prefeitura, não me recordo qual foi a prova, mas com uma ideia bem parecida. Então vamos lá, o que, que diz a questãozinha aqui? Simbora! Observe com atenção os produtos a seguir. Aí todo mundo está vendo aí as multiplicações. Admita, simbora, admita que o padrão apresentado nesses produtos se mantenha até esse cara aqui. Ó. Se n é o resultado desse produto, a soma dos algarismos, sempre cai uma dessa, né? De n é igual. Vamos lá, pessoal. Aqui qual é a malandragem? Existem várias maneiras de você fazer essa questão. Mas uma delas é você olhar quantas vezes aparece o 9. Então, é mais um raciocínio lógico do que a matemática. a matemática é junto com o raciocínio lógico. Vamos lá. Ele quer a soma dos algarismos. Vamos analisar o primeiro. Quantas vezes aparece o 9 aqui, do lado direito? Uma vez, não é isso? Aí vamos lá. O resultado deu 81. Ele quer a soma dos algarismos. Ó, 8 mais 1 é igual a quanto? 9. Beleza. Olha o que vai acontecer. Ó, quantas vezes o 9 aparece aqui? Duas vezes. Não é isso? Aí vamos lá. Vamos analisar aqui a soma. Se eu somar aqui, 8, 8, mais 9, mais 1, vai dar quanto? 18. Olha que interessante, pessoal. Vamos ver se você pegou a ideia. Vou fazer mais uma. Quantas vezes o 9 aparece aqui? Três vezes. Vamos analisar a soma. 8, mais 9, mais 9, mais 1. Isso aí vai dar 27. O que está que acontecendo aqui, Marcão? Passa a visão aí para a gente. Para a gente não sofrer com a questão. Pessoal, ó, o 9 ele apareceu aqui quantas vezes? Uma vez. Então, 9 vezes 1 vai dar quanto? Vai dar 9. Ou seja, dá o mesmo resultado da soma dos algarismos. O 9 ele apareceu aqui quantas vezes? Duas vezes. Então, 9 vezes 2 vai dar 18. Olha lá, dá sempre o mesmo resultado da soma dos algarismos. O 9 ele apareceu aqui quantas vezes? Três vezes. Então, 9 vezes 3 vai dar quanto? 27. Aí ficou fácil. Né? Descobrir aqui o padrão, né? aí eu vou já lá para o final. Ele quer saber o valor do N. Eu vou contar aqui quantas vezes o 9 aparece do lado direito. Quantas vezes o 9 aparece aqui do lado direito? Vamos lá! 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Ele aparece 8 vezes. Então, para descobrir a soma dos algarismos. Eu vou pegar o 9 e vou multiplicar por 8, que vai dar 72. Legal? Aí é o gabarito. Letra opa, letra A de aprovado no concurso de PEF. Tá, Marcão, fiz diferente. Não sei o que, tem que anular. Né? O aluno ele fica meio pilhado, né? Ele fica meio doido aí. Calma, pessoal, existe outra forma de se fazer também. Né? Não está errado o que você fez. Segura a onda aí. Né? A quantidade de noves que aparece. Aqui, ó, por exemplo, deixa eu pegar aqui esse exemplo. Com certeza você fez assim. Ó, quantas vezes o 9 aparece aqui? 1, 2, 3, 4. Quantas vezes o 9 aparece aqui? 1, 2, 3, 4, 5 é sempre uma vez, ó, ó, aqui, ó. Quantas vezes o 9 aparece aqui, ó? 3. Quantas vezes o 9 aparece aqui? 4. Então é sempre uma menos, né? Se o 9 apareceu 4, aqui ele vai aparecer 3. Se o 9 apareceu 5, né, 5 vezes, aqui ele vai aparecer 4. E o final e o início, o final é sempre 8 e 1. Se você fez assim, também tá certo. Beleza? Só para te tranquilizar. Tá legal? Porque existem várias maneiras de se fazer. Tá legal? Show de bola! Então, simbora, pessoal! Vamos lá! No final você vai achar o mesmo resultado, que é o 72. Deixa eu sair daqui para ter mais espaço. Vamos lá, tudo lindo. Simbora aí para a nossa próxima questão. Próxima questãozinha, pessoal. Olha aí. Olha aí é brincadeira, né? Isso aí já tá no sangue, já era uma. Já era uma questão muito esperada. Então vamos lá. Em uma pescaria é utilizada uma peça de chumbo para arremessar anzóis. A figura representa a figura que representa essa peça que possui o formato. A figura abaixo né, que representa essa peça possui o formato de uma pirâmide, o quê, pessoal? Quadrangular. CF. Se V e F representam os vértices e as faces, ele quer o valor né, de V mais F. Aí, receitinha de bolo, né, pessoal? Receitinha de bolo. Vamos fazer amor de lado, né? Só que ele só tá querendo o vértice e a face. Então, vértice face, não. os números são iguais, né? os valores são iguais. Né? Aí é só jogar ali. O L é o número de lados da base da minha pirâmide. Como ela é quadrangular, né? só pelo nome é quadrangular significa que a base é um quadrado. Então o L vale quanto? 4. Aí suave. 4 mais 1, 5. 4 mais 1, um, 5. Como ele quer a soma desses caras, ó, sem trocar muita ideia, vai dar 10. Gabarito, letra B, de bola. Então essa daí, pessoal, quem errou realmente deu mole na hora da prova. Porque essa questão realmente é muito batida. Vamos lá. Essa questãozinha aqui, na minha opinião, assim, ela realmente o aluno encontrou dificuldade. M vários alunos encontraram dificuldade. Ela é um pouco chatinha, um pouco capiciosa. Vamos lá, mas eu vou te mostrar aqui como se resolve. Vamos lá. Um terreno retangular ABCD de comprimento AB igual ao dobro da largura BC foi dividido pelo segmento EF em duas partes também retangulares, como indica a figura abaixo. Aí, vamos lá, preste atenção nisso aqui. Se AB é igual a 4FB, e P1 e P2 representam, respectivamente, os perímetros dos retângulos AFED e FBCE, ele é que é a razão... Entre os perímetros. Beleza. Vamos lá, pessoal. Simbora. Primeira coisa que eu vou fazer aqui. Ó, ele fala que AB é 4FB. Então, se eu chamar... Ó, se eu chamar FB de X, AB vale quanto? 4X. Porque ele fala aqui ó, que é 4 vezes. Ó, é o quadro. Então, se FB... Vale X, AB vale 4x. Então, esse pedacinho aqui só pode valer quanto? 3x. Porque 4 menos x vai dar 3x. Aí, pessoal, a questão ficou fácil. Por quê? Ele fala lá no início que AB é o dobro de BC. Se AB é o dobro de BC, ó, lembrando, AB vale quanto? Ó? Vou botar até de outra cor aqui, o azul vai ficar muito. Vou botar aqui de vermelho. Ó, AB vale 4x. Então, se AB é o dobro de BC, BC vale a metade. Então, BC vale quanto? 2x. Aí, pessoal, um abraço. A questão tá morta. Porque, pessoal, ele quer a razão entre os perímetros. Então, o primeiro cara que eu vou achar que o perímetro vai ser desse retângulo aqui, ó. FBC Primeiro cara que eu vou achar o perímetro vai ser desse cara aqui, ó, que eu estou pintando aqui. O que é perímetro, pessoal? Vamos lá, é a soma dos lados. Então, se embaixo é x aqui em cima também é x. Se a altura é 2x, aqui também a altura vai valer quanto? 2x. Então eu já tenho o perímetro desse retângulo, né, que ele chamou de P2. Então eu vou começar aqui pelo P2. Vamos lá. Soma dos lados. Vou somar aqui: ó. 2x mais x, 3x. 3x mais 2x, 5x. 5x mais x, 6x. Então esse é o perímetro de P2. Vamos achar agora o perímetro de P1. Ó, P1 já é esse retângulo aqui, ó. Vamos lá. 2x, deixa eu até apagar aqui para não confundir agora. Agora eu vou achar o do outro retângulo. Então, se a base é 3x, aqui também é 3x. A parte de baixo é igual à de cima. E a altura, altura. Aqui também é 2x. Aí ficou fácil, pessoal. É só somar. Vamos lá? Deixa eu apagar aqui do outro lado. Para não, não confundir. Vamos lá. Agora eu estou no outro retângulo: Ó, 2x mais 3x. 5x. 5x mais 2x. 7. 7 mais 3, 10. Aí ficou fácil, pessoal. Tudo lindo. Ele não está pedindo a razão? Ele não está pedindo aí a razão? Razão é uma divisão. É só você dividir um pelo outro. R de razão, tá? Vai ser igual a P1 sobre P2. 10x sobre 6x. Facão no x, né? Vou cortar. E agora eu vou simplificar por 2. Simplificando esses caras por 2, vai dar 5 terços. Tabarito, letra A. Legal? Então, essa, na minha opinião. Foi uma das questões mais chatinhas da prova que eu não tinha que pensar. Mas vamos lá, simbora! Olha aí a próxima, pessoal. A tabela abaixo mostra informações nutricionais de um determinado tipo de alimento. Lindão! Aí vamos analisar aqui a tabela. Ele fala o seguinte: ó, que em uma porção de 20 gramas. Temos o quê? 11 gramas de carboidrato, 1,5 de proteína, 1,6 de gorduras totais, 1 de saturada, 0 trans, 0 fibra, 23 miligramas de sódio e 54 miligramas de cálcio, que é o que interessa para a gente. Vamos lá ver a pergunta. Simbora. Uma pessoa que consumir 0,16 quilos desse alimento estará ingerindo em gramas a seguinte quantidade de cálcio. Isso aí é uma regra de três. É, mas antes disso, eu vou colocar aqui... Opa! É o um inimigo agindo, ó. Eita, e agora? Vamos lá, só não tem jeito para morte. <laughs> é o inimigo agindo aqui na minha aula, na minha correção. É a mesa nova, vamos lá. Tá aqui, pessoal, qual é a jogada? Ó. Quilômetro, Rectômetro. decâmetro, metro, decímetro. Centímetro e milímetro, não é isso? Aí tem o macete MPP. Que homem danado, muito descuidado com as mulheres. Ah, Marcão, mas aqui é aquilo tá maluco, não tem nada a ver. Então, pessoal, qual é o macete? Você não precisa ficar decorando. É só você, no lugar do M você colocar o G. Só isso. No lugar do M, você coloca o G. Você grava o um macetezinho, e depois você consegue fazer. Opa! É o um inimigo agindo! <laughs> Vamos lá! Você consegue fazer qualquer um, tá? É só você colocar ali no lugar do G. Aí pessoal, qual é a jogada? Eu tenho que passar para grama. Inicialmente ali, esse 0,16 quilos. Então, de grama. ó, De grama. De quilo para grama, ó, eu ando três casas. ó. Uma, duas, três. Eu ando três casas para a direita. Então, é a mesma coisa que multiplicar por mil. Então, 0,16 vezes mil vai dar 160 gramas. Tá? Ou você anda três casinhas para a direita, ou multiplica por mil. Vai dar a mesma coisa. Então, eu já tenho como montar minha regrinha de três. Ó. Legal? Deixa eu apagar aqui. Já tem como eu montar a minha regrinha de 3. Como é que vai ficar? Vamos lá. Ele fala que em 20 gramas tem 54 miligramas de cálcio. Então é o que eu vou usar aqui para montar a regra de 3. Em 20 gramas do produto, tem 54 miligramas de cálcio. Em 160 gramas do produto, teremos quanto de cálcio? Não sei. A regra é de 3. Mas com certeza, com certeza, teremos mais. Então, se aumentou em ambos os lados, é direto. Aí você multiplica o quê? Cruzado? Vai ficar 20x igual a 54 vezes 160. Deixa em forma de produto, ó, para passar o facão. Ó. Vai ficar 54 vezes 160 dividido por 20, ó.

432 o quê? Miligramas. Então temos aqui 432 miligramas de cálcio. Só que ele quer essa resposta em gramas. Então agora eu tenho que voltar. Miligrama para grama. Uma, duas, três. Voltar três casas é a mesma coisa que dividir por mil. Então vai ficar 432 dividido por mil. Lindão. Vai dar 0,3. 4, 3, 2. Gabarito. Letra D. De dado. Legal? Passamos agora para a nossa próxima questão. Essa daí, para mim, foi uma das mais fáceis da prova. Olha aí: princípio multiplicativo. Ideia de possibilidades, ideia de escolha, não é isso? Utilizando apenas os algarismos: 2, 3, 4, 5 e 7. Um aluno pode escrever o máximo, no máximo, n, n números distintos com dois algarismos diferentes. Ah, um abraço. O valor de n é. Então, pessoal, vamos lá. Dois algarismos, não é isso? A ideia aqui é de escolha, de possibilidades. Então, primeiro algarismo teríamos quantas possibilidades uma duas três quatro cinco segundo algarismo teríamos quantas possibilidades quatro porque ele fala que tem que ser diferente multiplicando aí esses caras 5 vezes 4, 20. gabarito letra B de bola isso daí foi de graça né e a última tá aqui ó a última questãozinha da nossa prova não poderia faltar, né? O assunto fração, né? Fraçãozinha com certeza ia cair pra aqui. Vamos lá para a gente finalizar e depois trocarmos aí uma ideia. Admita que um quinto da capacidade da água de um garrafão seja igual a 2 litros. A quantidade de litros de água corresponde a 3 quartos do total desse garrafão é igual. Então, vamos lá, pessoal. Questãozinha sobre frações. Só que essa daqui vem de graça. Método MPP, né? Ele fala para gente o seguinte. Que 1 quinto do garrafão equivale a 2 litros. Aí, pessoal, repete aí na sua casa. Apareceu igual. Encontra o total. Nem perde tempo. Apareceu igual, encontra o total. Pega o valor e divide pelo de cima. E o resultado você multiplica pelo de baixo. Simples assim. Então, 2 dividido por 1 um vai dar 2. 2 vezes 5 vai dar quanto? 10. Então, qual é o total? Né? Qual é a capacidade desse garrafão? 10 litros. Só que ele está pedindo. A pergunta é a seguinte: ele quer 3 quartos do total. Então eu quero 3 quartos de 10. Quando não tem nada embaixo, é 1, um, não é isso? Multiplicação de fração. Multiplique em cima e multiplique embaixo, ou simplifica. Aqui, para você não abrir o berreiro. Eu vou multiplicar em cima e depois eu vou multiplicar embaixo. Não é isso? Aí vamos lá. Vai ficar 30 dividido por 4. 30 dividido por 4, princípio do olha a olha. Vai dar 7. 7 vezes 4, 28. A única que tem 7 ali é a letra C. Então, com certeza, é 7,5. A resposta gabarito letra C de casa, e essa foi a nossa última questãozinha da nossa prova de PEF. Beleza, vou voltar aqui para trocar uma ideia com vocês. Não vai embora, não vamos trocar uma ideia e vamos lá, deixa eu voltar aqui. Vamos lá, pessoal. Nem tudo está perdido, né? Tivemos a prova de PAE, a de PEF, e com certeza vai ter a prova de PEI. Se você não foi bem nessa prova, pessoal, não fique chateado. Faz parte. O sucesso, né? O... A derrota, ela faz parte do sucesso. Muitos alunos, né, encaram a derrota, né? Aquela, aquela sensação ruim, né, caramba, mais um concurso que eu não passei. Aí, pô, começa aquele falatório no curso, ah, acertei tantas, aí você mandou mal, aí você fica, né, pra baixo, começa a pensar nas pessoas, né, caramba, fulano não estudou nada e passou, pô, eu não consegui, cara, tira isso da tua cabeça. Por quê? Numa, numa linguagem nossa, né, vamos, a gente tá batendo um papo, vamos lá. Você não tem condições de mudar o seu passado, pessoal. Esquece isso. Né? Pare de pensar nas pessoas, pense em você. Você não tem condições de mudar mais o passado. Ah, não passei em parei, não passei em PF. Beleza, você vai aprender com essas derrotas. Né? Agora, você tem capacidade, você tem condições de mudar o seu futuro. Primeiro passo: identificar os erros. Né, ter a humildade de identificar os erros e parar de encontrar culpados. Né? Felizmente, o ser humano é assim. Ele não faz uma autocrítica. Né? Ele primeiro aponta, ele critica. Ah, é porque o curso tal tá, é porque isso, é porque eu... Né? tem sempre um porquê. Menos né, nós mesmos. Né? A gente nunca é culpado de nada. A gente começa a apontar, a apontar. Só que eu sempre falo isso né, para os meus amigos. Né, para os meus alunos que quando a gente aponta o dedo para alguém tem três né, voltado para gente ó, faz aí ó, aponta o dedo ó, tem três voltado aí para você então pessoal o primeiro passo é, é entender que a culpa é sua né, se caso deu alguma coisa errada e vamos mudar isso a gente tem capacidade de mudar isso a derrota ela não é o oposto do sucesso a derrota ela é mais uma etapa para você alcançar o sucesso. Então, pessoal, vamos lá, vamos juntos. Está né? aí o nosso curso de PEF, que né, vai, vai servir para o DPI. Então, se você ainda não estuda com a gente, clica, tá? Vou até sair aqui para você olhar melhor o link. Clica aqui nesse link tá? para você ver o curso. Faça um convite se você não estudou com a gente. Tem uma aulinha lá demonstrativa para você assistir. Né? Tem todas as informações do curso, todos esses seis bônus que nós oferecemos. Pessoal, a prova estava toda aí nesse curso. Né? Vértices, arestas, porcentagem, frações, todos esses malha quadriculada. E na, na, nas questões de malha quadriculada, pessoal, lá do, do nosso curso, até dos simulados interativos. Nós colocamos também esse assunto. Temos simulados interativos. Se você der uma olhada, tem questões aí parecidas com a da prova. Então, realmente, pessoal, fizemos um curso de excelência para a sua aprovação. Então, venha estudar conosco, venha participar, venha fazer parte, melhor dizendo, da família MPP. Legal? E lembre-se, você não é capaz de mudar o seu passado. Mas você é capaz e tem condições de mudar o seu futuro, beleza? Vamos a uma mensagem muito positiva, muito bacana para a gente finalizar aqui o nosso aulão. Deixa eu até voltar aqui. Vamos lá. Olha que mensagem bacana, pessoal. Sonhe, lute, conquiste. Tudo é possível. Você nasceu para vencer, pessoal. Vamos juntos. Juntos. Venceremos, né? juntos venceremos. Eu tenho certeza que a gente vai mudar esse jogo. Agora, você que arrebentou aí na prova, né? parabéns, né? você se esforçou, você chegou lá, atingiu seus objetivos. Comemore e, claro, né? deixe lá o seu depoimento no site. Legal? Matemática é o que, pessoal? Para passar, um forte abraço, valeu! <music>